Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos sumidos, né? Caramba. Tá difícil achar uma agenda para vir para a chácara. Eu vim sozinho, só uma semana, vim domingo. Um dia só, tô até suado, ó. E a Cláudia ficou em casa porque tinha aniversário da uma amiga da Antonella. E aí a Cláudia ficou lá, eu vim sozinho. Aí vim depois do almoço, e aí tô aqui cuidando umas coisas. Agora já são 5 da tarde. Eu vou tratar os animais e ir embora pra casa. Mas eu dei uma arrumada na cerca, porque a gente veio pra chácara e não consegue ficar parado, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui. E aí, já fechei esse cavalo. E agora eu vou tratar os peixes e os carneiros. Ó, o negrão ali. Novo negão. Gente, o Madruga faz falta, mas só pensar que eu posso entrar ali dentro se levar uma cabeçada. Ou as crianças. É muito bom, né? Muito perigoso o que ele fazia aqui com a gente. Vamos lá. Aí, tudo rodando. Safadão. Vamos lá. Vamos lá, negrão. Coisa boa, né? Olha os patinhos. E a galinha ali. Galizé. É, gente, a gente não consegue vir muito tempo pra cá, mas faz falta, viu? Vou te contar. Pra tropa. Aô, tropa, boa! Olha lá. Vamos que vamos, tropada. Eu ainda cismo com esse carneiro, que eu não vejo bago nele, eu fico doido. Vou virar de ponta cabeça ali só pra ver. Trancar a porteira aqui. Outro peixinho comendo, a ração do peixe tá ali, ó. Eu acho que esses carneirinhos estão tudo grávidos do Madruga. Deixa eu estar de comer eles aqui, já ligo vocês de volta. Aí, ó. Estão se alimentando os bichos, velho. Olha o botão aqui. E negrão. Olha o galinho. Tá sozinho. Porque a mulher dele tá cuidando dos filhos lá, né? Aí ele fica sozinho aí. O gatinho me acompanha por tudo, gente. De comer os peixes aqui. Depois porco. E a chácara tá assim, gente, ó. Que beleza. Vou te contar uma coisa pra vocês, viu? Não é a mesma coisa ficar aqui sozinho, não. A Cláudia faz uma falta tremenda. E as crianças também, meu Deus. É, não é fácil não, ter isso aqui tudo pra curtir sozinho. Olha o meu tanque de peixe, vamos limitar os peixes aqui, olha ali, fica um pouquinho de fora, diz que mamando ali, ó. Vai vendo, vai vendo. Vou encostar aqui um balde, pra ver se vocês conseguem. Me vi jogando ração. Acho que dá. Deixa eu ver se dá. Acho que assim tá melhor. Vou filmar um pouco aqui pra vocês verem. Deixei o balde aqui no chão e jogando para vocês verem. Ó. Isso aqui é fartura, né, gente? Meu Deus do céu, isso aqui é
é pura riqueza. Isso aqui não tem preço que pague. Deixa eu ver se eu consigo colocar vocês em algum canto aqui. Deixa eu ver. Não, aqui não vai dar. Tete, gato. Bom, gente, não dá pra filmar e jogar a ração. Vou desligar vocês aqui um pouquinho. É, agora chegou, já joguei, agora eu vou filmar pra vocês verem. Os bagres enxergam bem pouco. Olha. Cada lapada. Que é bonito de ver até. Joguei aqui também, ó. Ah, vi um bagre ali agora. Tilápia. Ó, oh, que tamanho que é a tilápia ali. Meu Deus do céu, olha o tamanho dela. Gente, olha. Cada tilápia aqui, meu Deus do céu. Eita! Olha, subiu um bagre que eu vi lá. Aí agora a próxima vez que eu vim aqui, gente, eu vou tirar esse tanque aí e eu vou soltar os peixes. Eu ia soltar hoje, mas tá muito frio. Eu resolvi segurar um pouco. Mas aí, cada tilápia nervosa aí, viu? Meu Deus do céu. Joguei lá dentro um toquinho, mas lá é pouca ação. Ele não faz muito barulho lá, não. Falar bem a verdade, achei até estranho. Eu achava que era pra fazer mais barulho. Às vezes até duvido que tem peixe lá dentro. Bom, só vou saber a hora que soltar, né? Isso aí. Agora eu vou subir ali em cima no porco. Ó. Chacrita. Agora eu vou subir ali do porco. E vou dar abóbora pra ele. Ó o gatinho. Já tem abóbora lá. Eu só vou subir e vou picar. Gente, vou te falar, viu? Que era o cara legal, porque da pinhão, na época do inverno. Mas a sujeira que faz. Meu Deus do céu, gente. Ó, grimpa, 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 que não acaba mais. Como diz o Tião. Caçando, se fosse pra juntar grimpa, toda vez que caiu, eu ia trabalhar pra você só pra juntar grimpa. E é verdade, gente. Olha como tá sujo isso. É muita grimpa. E na época agora de chuva, de verão, aí junta mais grimpa ainda. É muita grimpa. Olha lá. Grimpa que não acaba mais. Vamos ver o porquinho, como tá o porquinho. Cerquinha aqui. Os cachorros estão presos. Porque não tava aí, eu prendi. Porque senão você já viu, né? Os bichos só pronta. Esses dias soltei a Bela. Não deu 2 minutos, ela já matou uns pintinhos, né? Olha lá, o facão e a abobrinha, né? Pra picar pra ele. Deixa eu mostrar pra vocês. Que porquê? Gente, nosso porco é rebaixado, viu?
fechado. Dá pra ouvir você. Olha lá, gente. O bicho é rebaixado. Olha lá, os pés dele de trás. Não sei se você consegue ver, mas ele não consegue ficar em pé. Desde que a gente comprou ele assim. Né, rebaixado? A gente chama ele de rebaixado. Olha as unhas dele, rebaixado. Dá de comer aqui. Já volto com vocês. É, gente, o bicho tá comendo aí. A abóbora, cortamos um pica-pau e depois chegou pro cavalo. Tô lhe mandando ver. Vou colocar essa palha aqui. Eu tenho dó de jogar a palha fora, vou dar pro cavalo. Ele come tudo, aquele bicho velho. Vamos lá. Ó, nosso pomar. Milho. Espera secar um pouco, logo vai dar pra colher. Aqui é pé de maçã, pé de maçã. Pé de goiaba, mirtilho, ó, a formiga andou dando uma judiada aqui, ó, mas logo logo ela recupera, desencanei disso já, ela bem real, aqui é um pé de pêssego, pêssego não é, pera, limão siciliano, sempre a formiga pega esse pé de limão siciliano aqui. Limão Tahiti, ameixa, amarela, pêssegos, poucã, pé de poucã, tem umas frutas aí, gente, ó. Só que esse ano vai dar pouca mexerica, né? Lembra que ano passado carregou esse pé aqui, ó? Ó, muito pouca mexerica, bem pouca mesmo. Ó, quase nada. Porque na época da florada, deu uma geada forte e matou todas as flores. Ó, aqui tá bom. Aqui é aquela fruta que a Cláudia gosta, laranjinha, sem. Dá pra comer com casca e tudo. Esse aqui é um pé de pera, também nunca deu fruto. Mas esse ano desenvolveu bem, ó. Eu acho que pros próximos anos. Ó. Tá judiando, entrando outono. Pé de caqui sobrou só um fruto ali embaixo. Mentira, gente. A Cláudia colheu e ele levou lá pra casa. Mas mexerica, esse ano nós vamos sofrer por falta de mexerica. Olha o pé de, os pés de milho ali. Tem um pé de limão. Eu acho que não vai dar limão, não. Escondido aqui no meio do pé. Agora eu espero dar um sol. E vou colher esse milho aqui. Empacotar ele. E sacar. É isso aí, gente. Vamos indo mais pra cá. Ó, tem chovido bem. A grama até que tá bonita. Olha aquela toceira ali que tá bem que ficou. Caraca. Tô aproveitando e filmando tudo aqui pra. Porque a Cláudia gosta de ver. Ó, tem uns figos novos ainda. Ó, gente, dá pra fazer uns doces ainda. Chegando aqui na parte do cavalo. Os cachorros estão presos. Prendi os cachorrinhos. Eles ficam assim porque eu solto eles. Eles ficam doidos pra querer sair. Gente, que eu fiz, ó, fiz uma trava aqui na porteira, coloquei um batente ali, aqui fiz uma trava, falta melhorar ela ainda, fiz correndo, mas semana que vem eu termino. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, mas ficou bom, pelo menos segura ela retinha, fica mais bonito. É isso aí, pessoal, hora de ir embora. Encontrar com a Cláudia, com as crianças. E vamos ver se na próxima vez é mais vídeo, né? Tá fraco, né? Mas a gente não consegue vir pra cá mesmo, tá corrido. As crianças vão crescendo, os compromissos vão aumentando.
Por exemplo, semana que vem era pra vir pra cá, mas o Pio tem o primeiro campeonato dele de judô. Ele tá ansioso que só. E aí não vai dar pra gente vir. No outro final de semana, aniversário da minha irmã e do meu cunhado, de 40 anos. Daí a gente não consegue vir pra cá. Vamos ver. Agora, se no inverno a gente consegue um pouco de tempo a mais. Mas beleza? Esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Até mais.